Kelson Trek. Enquanto eu insisti, ninguém mata o rap dread. Isso não é moda, é o under que a rua vê. Faço confundir um beat de rap dread. Mas se perguntares, eu te digo make it. Sim, é o underground do volta. Não comparem com os vossos falsos hits. Sinto o underground do volta. Trago na rede algo que em vocês não existe, yeah. Começo parafraseando Valete. Rappers querem apagar o underground da história do rap. Porque é que menosprezo o trap? É que em geral trazem letras vazias, sem poesia e um flow whack. O dread escreve letras vulgares que ninguém sente. Inocentemente abra fuça para dizer que afeta. Ignorantemente o people que não compreende cede. E consequentemente sinto que devo trazer o rap eloquentemente. Aversa e excita as vossas mentes. Liricamente, explicitamente, tendência a rap dependentes. Artisticamente levar a mente ao grau mais ascendente. E expurgar do rap os conteúdos contraproducentes. Eu trago de volta o underground. Embora consideram a conversa retrógrada da força da comercialização, mercantilização da vossa arte, da moda, da velha nova escola. E tentar em enquanto eu insisti, ninguém mata o rap dread. Isso não é moda, é o under que a rua vê. Faço confundir um beat de rap dread. Mas se perguntares, eu te digo make it. Sim, é o underground do volta. Não comparem com os vossos falsos hits. Sinto o underground do volta. Trago na rede algo que em vocês não existe, yeah. Eu sou 1,5 metro abaixo do subterrâneo. Para descobrir com precisão minha localização. Embora contemporâneo, trago verdades no anonimato. O que é que a Gard diz que a inverdade está na multidão? Sente as batidas do meu coração. São punchlines em forma de lava brada. Sente a pulsação. Queres competição? Minha escrita vem de um pulso tão firme. Nem Mohamed Ali aguenta a pressão. Profundeza de um vulcão. Em cada verso, na poesia, chama da paixão pela verdade em erupção. Oferece a reflexão. Sempre que poeta, deixo a questão em aberto. Que é verdade com exatidão. Eu sou do tipo de rapper que põe poetas todos ouvidos. Quando ouvir as minhas letras, tenha pressa em abrir um livro. O que eu escrevo não é treta. São versos que fariam artigos definidos como perfeitos. Seus enquanto eu insisti, ninguém mata o rap dread. Isso não é moda, é o under que a rua vê. Faço confundir um beat de rap dread. Mas se perguntares, eu te digo make it. Sim, é o underground do volta. Não comparem com os vossos falsos hits. Sinto o underground do volta. Trago na rede algo que em vocês não existe, yeah. Rappers querem apagar o underground da história do rap. Porque é que menosprezo o trap? É que em geral trazem letras vazias, sem poesia e um flow whack.